Senhora da Nagai, que é essa aí? Ó. Olha lá, viu, velho, a pontinha, vamos passar. É, mas ela já tá tudo preparado aqui pra tirar uma foto da pontinha aí, ó, da bugela. Aqui, ó. E aí, quem que vai primeiro? Quem que vai primeiro? Passar. É eu? Aí sim, hein? Aí é assim, ó. Vou até dar um toque pra eles aí, ó. Aí, tira a foto aqui, ó. Isso é pra cima. É buquino e bipitanga aqui, ó. Bipitanga. É bipitanga, né? Aí, ó. Eu amo bipitanga. Aí, ó. Bipitanga. Vou tirar uma foto. Tira uma foto minha lá, tia. Eu tiro uma foto minha ali. Vou parar aqui pra tirar uma foto aqui, pessoal. Pera aí. Tira uma foto minha ali. Não, velho, tem que tirar foto. Não, velho, tira a foto. Você manda pra mim. Pessoal, eu tô continuando aqui, ó. Né? Continuando a filmagem aqui. É a primeira vez que eu passo aqui, né? Primeira vez que eu passo aqui nessa quebrada. Porque eu tô cortando o caminho aqui, né? Pra me chegar lá na 242. Tô devagarzinho aqui, porque... Bipitanga, Salvador, Lençóis, Seabra. Então eu tô no caminho certo. Tô no caminho certo. Mais uma cidadezinha da Bahia que o Britão conhece. E a famosa Dona Xerri. Geralmente quando eu conheço as cidades, ela também conhece. E aí, meu nome, você vai ficar falando no telefone aí, vai dirigir? Decide aí o que você quer fazer da sua vida. Lombadinha aqui cabulosa, hein? Hospital Municipal Ibipitanga. Hospital Municipal de Ibipitanga. E aí, meu nobre tiozão?
É bom filmar essa cidade que é linda, né? Minha cama para filmar não tá me bagunçando. Vire à esquerda na rua e vire à direita. Meu camarada aqui tá com um golfe aqui. Rebaixado, fincado no chão com essa lombada aqui. Não passando um sapato mesmo, meu filho. E aí? Aí só que é o seguinte, né? Aí tá no celular ainda. Deixa eu ver. Olha ali, ó. Como ele tá. Então aí. Vire à direita na rua do comércio. Ai, ai. Eu vou parar só em. Vire à direita na rua do comércio. Vou parar só lá em Seabra. E eu já tô querendo ir no QTO. Para destino, à esquerda. Olá, pessoal. Eu estava aqui concentrado aqui. Beleza? Vire à esquerda na rua e vire à esquerda. Eu estava concentrado aqui, mas já eu volto aí.